adolescente, de cada jovem. Sou grato a Deus pela igreja. Deus abençoe o Diácono Gimiro, que aqui fez a primeira parte. A irmã Denilson já trouxe aqui uma saudação. E agradeço a Deus, irmãos, pela vida de toda a igreja, todo o ministério. Irmãos, eu quero nessa noite dizer para os irmãos que terça-feira nós aqui falamos, trazendo a doutrina da palavra de Deus. É um dia, às vezes, principalmente jovem, não gosta de estar na doutrina. E às vezes os jovens precisam estar na doutrina da palavra de Deus. Às vezes a gente, na terça-feira, a gente fala para quem não precisa de ouvir. O irmão me falou comigo aqui, né, irmãos? Na terça-feira, o irmão falou muito bem, é de Deus, mas falou, às vezes, para aqueles que não precisam. Porque, às vezes, os que vêm na terça, a maioria que precisava ouvir vem só no domingo. Escolhe só o domingão para vir. Aleluia. Grandes maravilhas o Senhor tem feito por nós. Talvez você não tenha recebido nada nas mãos do Senhor, mas você quer entregar nesta noite a tua vida nas mãos do Senhor e receber algo da paz de Deus. Tem alguém que quer aceitar Jesus aqui nesta noite? Tem alguém que quer, aleluia, voltar para a casa do Pai? Levanta sua mão, sai do teu lugar. Você, a partir de hoje, vai ver que o Senhor Jesus, ele está com as suas mãos estendidas para você também. Tem alguém que quer voltar para a casa do Pai nesta noite? Tem alguém que quer aceitar Jesus? A salvação, aleluia, está na porta. Aleluia. E é o Senhor Jesus que bate na porta. Ali tem um jovem aceitando Jesus. Glória a Deus. Pode glorificar, porque é a festa do céu. Está acontecendo uma festa no céu nesta hora. Oh, glória a Deus. A salvação, aleluia, de uma alma. Tem mais alguém para aceitar Jesus aqui nesta noite? Ailton está aceitando Jesus. Tem mais alguém? Aleluia, o Senhor Jesus está à porta batendo para que você possa receber, aleluia, Jesus na sua vida nesta noite. Vamos orar com esse homem. Vamos orar com o Ailton. Coloque de pé, igreja. Aleluia. Nós vamos orar com o nosso irmão Ailton. Aleluia. Apresentando ele diante do Senhor. Para que o Senhor Jesus escreva o teu nome no livro da vida. E a partir de hoje, irmão Ailton, você vai ver as maravilhas de Deus acontecendo na sua vida. No nome do Senhor Jesus. Feche os teus olhos e vamos orar por ele. Querido Deus, eterno Senhor, Senhor amado, nós apresentamos o nosso irmão Ailton, meu Deus, a igreja está orando com ele agora, meu Deus, é a primeira oração que o nosso irmão Ailton está fazendo, meu Deus, nós pedimos ao Senhor, Pai, da vitória do teu servo, meu Deus, que o Senhor agora entra na sua casa, que o Senhor entra agora, meu Deus, no seu lar. Meu Deus, que o Senhor comece a desfazer toda a obra do diabo, Senhor. Todo o trato que Satanás tem lançado na vida deste homem. Meu Deus, que seja desfeito agora pelo poder que é o sangue de Jesus Cristo. Meu Deus, nós pedimos ao Senhor que escreve o nome dele agora no livro da vida. Meu Deus, e que ele possa encontrar, ó Deus, a paz que nós temos, a paz que esta igreja tem. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Meu Deus, daí uma noite como nunca, Senhor. É o que nós te pedimos e te agradecemos no nome do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus. Senta. Depois nós pegamos com ele lá, irmão Daniel. Deus abençoando cada vida, abençoando cada irmão, no nome do Senhor Jesus. É o que nós pedimos e te agradecemos no nome do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus.
Que o amor de Deus e a comunhão do Pai, do Filho e do Espírito Santo seja com todos os irmãos, não só hoje, mas para todos sempre. Amém. Cumprimento o seu irmão com a paz do Senhor. Em nome do Senhor Jesus, pega a mão do teu irmão. Aleluia. Cumprimento ele com a paz do Senhor.